Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Então, sou a Giovana e hoje, pessoal, estou aqui para fazer o vídeo de, como vocês viram no começo, sobre o ice surf. Pessoal, olha, eu sei que eu gravo só Roblox agora, eu só gravei 2 vídeos, mas eu vou gravar muito mais. Eu tô pensando em mudar o nome do canal para Giovana Gamer. Vamos ver, vamos pensar. Quem quiser que eu troque o nome do canal, coloca aqui embaixo. Hashtag Giovana Gamer. Então bora lá começar o vídeo, o jogo na verdade. O vídeo já começou faz tempo. E eu acabei de instalar esse jogo faz um tempinho só. Gente, é 11h01. Pensa em uma pessoa que grava vídeo às 11h01 da noite. Churururu. Havana. Ai, eu amo Havana, a música. Naranana. Amaros e naranana. Hoje que vai naranana. Hoje que vai nara. Ai, eu tenho que conseguir dinheiro. Não tenho dinheiro suficiente. Uau! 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 Peraí, deixa eu mudar isso. Ah, tá aqui mesmo. Gente, olha isso. Olha. Ai, que fofa. Essa é feia. Essa é linda e essa é maravilhosa. E essa não, porque ela é roqueira. Mas eu acho ela bonita assim. Tirando esse piercing e o cabelo assim, tudo normal. E essas botas. Tirando tudo. Ela fica linda do jeito que eu fizer ela. Mas que não dá pra mudar. Ai, meu Deus. Vamos começar, vamos aumentar o jogo porque tem que escutar, porque não faz sentido. Ai. Não deu tempo. Oxi, como eu ganhei? Uhul! Churururu. Vamos conseguir ganhar! Isso daqui. Churu. A letra S. Som. E eu não sei o que significa essa palavra louca. Gente, eu já tô falando que nem o mamute congelado. Isso é muito impossível. Peraí, deixa eu pausar. Pessoal, voltei quando eu tava colocando pra voltar. Infelizmente morri. Olha a musiquinha. Subiu a surf. Que legal. Eu amo esse jogo, gente. Completei essa palavra e ganhei um dedo. Gente, o objetivo desse jogo é conquistar isso daqui, 2 chocalhinhos. Mas não é só 2.
Vocês estão pensando que é só 2? Não acredito. Não é só 2. Como vocês viram, tem 2, que eu já peguei 2. Barra 10. Barra 10 significa que a gente tem que completar 10 chocalhos. Eu não posso fazer esse. Gente, vocês não têm noção como dá medo. Só pra quem já tem esse jogo. Ganhei dinheiro. Só. Tem outro ainda. 12.000. Tá bom. Gente, eu vou tentar pelo menos uma vez chegar muito mesmo. Gente, olha, pra quem não viu isso, porque eu não tô gravando assim, ó. Tô mostrando, gente, porque vocês não viram. Eu virei pro lado e bugou. Exatamente, o jogo bugou. Então isso não valeu. Eba, com isso eu vou 2 vezes mais rápido. Uou! Vou fazer voz de homem, porque no jogo, exatamente, eu sou um homem. Não um homem, eu sou um menino que fez uma arte muito bonita lá no trem. Aí veio um policial que não gosta de arte e criticou minha arte moderna. Gente, tá sendo muito divertido isso. Tô com 103 moedas. 130. Gente, olha, vocês não percebem isso, mas cada vez que a gente vai, a gente tá indo mais rápido do que o normal. Gente, eu cansei de ficar recebendo só moeda. Então foi isso o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o like, se inscreve no canal e um beijo e tchau, tchau.